Labani. E a gente tentou assim, retratar sobre o mito da caverna, né? Que é uma coisa que dá. Essa ideia surgiu a partir de iluminar peças em estados dados. E aí eu senti a necessidade de botar a dinâmica nisso. Foi quando eu percebi que poderia ter uma relação com o mito da caverna, que é uma metáfora em relação a que a luz representa o saber. E algumas pessoas eram presas dentro de uma caverna onde elas eram postas de frente para a parede e só enxergavam a sombra dos objetos, das pessoas, dos animais que apareciam do lado de fora por causa da luz solar. E aí, uma bela vez, um dos presos se libertou e saiu da caverna. Só que ao sair ele não conseguiu ficar do lado de fora, digamos assim, porque foram presos durante anos e eles se acostumaram a achar que as pessoas eram reproduções de sombra. Então, sombra. Era muito difícil para ele ver a luz e ver os seres, e ele acabou retornando para a caverna. Foi mais ou menos daí que surgiu a nossa.